Pra todas as minas, firmeza! Pra todos os cabras da peste! Vamos começar mais uma! Batalha da peste! Então levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão! Levanta a mão na sua casa! Porra, levanta a mão aí! Alimentando com rima em plena rua. O meu freestyle é a personalificação de um food truck. Aê, que maldade, meio de preto e meio de branco. Metade de vocês joga rock e a outra metade joga rugby. Mas cadê a gastação? Só tô vendo um pé grande falando outra língua na missão. Qual que é a parada, parceiro? Vamos fazer rima, quero ver você gastar, entreter todos os nomes, todas as quer rimas. Quer gastar? Por isso sai de pinote. Ele tá me vendo, não estaria se eu não estivesse sendo iluminado por esse poste. Aê, cala sua boca que cê não é cria. Meu verso é insano, não é a vela de 7 dias, é a vela de 7 anos. É? Cê sabe qual a diferença do poste pra mulher e pro bambu? Que a mulher dá luz, o poste também, o bambu vai no seu cu. Cala sua boca, parceiro, cê tá ligado, perdeu a moral. E é por isso que eu chego, meu mano, gastativo, porque é o essencial. Eu tô ligado que a decorada que cê fez nunca foi normal. Só que sempre quando tem um bambu no seu quintal, cê vai no seu bumbum de varal. Tá fazendo bumbum de varal, qual que é a vida perante? Agora eu já vou rimando na instrumental, tem que fazer um bumbum de varal. Então agora rimamos assim, olha o bigode nesse cara, não é que nem é Relâmpago McQueen. Relâmpago McQueen, essa é a rima. E essa madruga, cê outro mano que com a perna junto igual a carabina. Aí, parece uma doce com o cano cerrado. Vai se fuder, mano, cê vende mais, por isso vai ser gastado. Aê, parceiro, qual que é a fita? Cê quer pegar 12 com o cano cerrado? Não sei qual que é a parada que cê tá falando no improvisado. Mas é só feio, olha os buracos na sua face, repara. Cê fala de 12 porque alguém pegou a pipe shot e atirou na sua cara. Aê, família! Começou, barulho para quem gostou das imagens de Black Jay! Barulho quem gostou das imagens de MK! Que cê parece a carta do Igu Igu. Cala essa boca, ele saiu do chão. Cê tá algumas décadas atrasado. Zumbi, oh, o clipe do thriller passa, já foi gravado. Ei, então cala sua boca, parça. Esse é o free, se cada pessoa fosse um salgadinho, MK seria um biscuit. Aê, parceiro, sem maldade, a sua rima fede. Igual quando eu vejo você louco de K9, parece que é o teu Walking Dead. Atividade, mas esse cara aqui não faz rima, não tem gastação nem criatividade. O Black Jay fumando K9 é o teu Walking Dead. E você com Kashibi K2, agora vai fazer um Left 4 Dead. Que é o segundo caminho. Fumou depois que bateu brisa torta. Começou a chorar agachado no cantinho. Pela sua boca você tem o desenho, tá ligado, né, meu mano? Por isso que agora nós já desenrola. Você ficou chorando no cantinho porque a noiva cadáver logo te deu fora. Aê, Black Jay, Black Jay.
agora cê pensou até que cê ia perder. Por isso que agora eu já vou no caminho. Deu um sorriso, parecia o telhado da favela lá do Pinheirinho. Pode pá, eu sou sensei. Por isso, mano, eu falo que eu sou o rei. Quer falar do Black Day? Quer falar da nova cadáver? E eu te gasto quando baixo grave. Você falou, namora com alguém que também fez esqueleto. Ela te olhou? Ei! Ela mesmo me falou. Esse osso aqui é bem melhor do que o Black Day. Por isso que agora eu já vou te matar. Já olhou pra você e falou, esse não dá. É melhor eu voltar contra o OCMK. Pode pá, só que aqui eu mando bem. A mina não tem bom gosto pra carne. Trocou o filé mignon pelo acém. Esse é o baile. Se você for morrer, foi espartejado até baixo, beijo da carne. Não ficar embaixo da carne, tá ligado, né, mano? Vou no caminho. E aí, parceiro, agora eu já vou mostrando que cê vai virar até churrasquinho. Sem maldade, meu parceiro, por isso que agora eu já vou no artefato. É churrasquinho, eu já vou no caminho. Mataram o Ginira, é churrasco de sapo. Cala tua boca, meu verso é do gueto. No churrasco, seu cu é farofa que gerou passando a linguiça e espeto. Terceiro round, caralho. Terceiro round! Tem amizade, querido. Pelo amor de Deus. Vocês estão aí quase se matando. Então levanta a sua mão, levanta a mão. Achava o monstrão, se achava o sensei. Ai. Mas sem maldade, as ideias não repara. Se achou feio quando nem o espelho olhou pra sua cara. Cala a boca, cê sabe que eu vou te dar um conselho. Realmente, olhei no espelho e nasci feio. Só que sua feiura me incomoda. Eu sei que eu sou feio, perto de ti me sinto o Michael B. Jordan. Os loucos entendem, já eu te chamar de feio. Aí os feios me cobrem e se arrepende. Cê não tá entendendo que cê se olhou no espelho, o reflexo saiu correndo. Olha só que bosta, você tá achando que isso foi boa resposta. Cê olhou pro espelho e fez uma proposta. Depois disso, a Blood Mary virou as costas. Não, por isso que eu rimo e já vou na sessão. Você que foi se olhar no espelho, meu freguês. Viu a Blood Mary e nem falou o nome dela 3 vezes. Esse é o Free, por isso que o Black Jay explana. E sua mãe que conta história pro bicho papão falar: se você não dormiu, o MK vai sair debaixo da cama. Já vou somando, e agora nessa base você tá tumultuando. E o bicho papão, que não quis arrumar treta pro filho dele, contava a história logo do boi da cara preta. Minha rima é pura, pra você dormir você assistiu o desenho da cultura. Por isso você percebeu que não tava sozinho. Cocoro e corre, não sou aquele bebê monstro de palha que assusta o bebê porquinho. Não sou eu não, mas eu já faço a rima aqui na missão. Por isso que eu mato esse otário na moral, que ele é o Júlio da gaita bicharada no bocão. Pode pá, cê sabe que eu não deixo pra depois. Misturando a rima sua é feijão com arroz. É o Júlio na gaita, cê parece a merda que a bosta caga e começa a cantar depois. Muito obrigado a geral que compareceu, ficou até o final, mandou a vibe. Vocês fazem isso acontecer.
Certo? Vamos lá, rasteiramente, rapidamente. Por onde que começou, pai? Barulho, quem gostou das rimas de MK! Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Black J! Na mão direta. Levanta a sua mão. Esquerda, direita, prótese. O cotoco. Quem gostou das rimas do MK? Nós dois ganhamos hoje. Certo? Busca um ranking, parceiro. Busca um ranking. Eu vou chegar mais perto. Gratificante, irmão. Gratificante demais. Pra cima, parceiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 40, levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Black J? A minha esquerda. Começando a luz pra cá, ó, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hoje eu coloquei minha água, pai. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 45 a 44? 43. 45 a 43, Black J é campeão!